Olá, pessoal. Olá, galeras. Aqui é a Lina Pereira, também conhecida como Linda Quebrada. Linda, quebrada, que berra, que borra, que burla. Fui eliminada. E agora, vamos ler os comentários. O pessoal tá comentando aqui fora. O PA e a Lina a semana toda. Brincadeiras bobas e gostosas. PA e Lina toda segunda-feira. Somos inimigos. Uma rivalidadezinha gostosa, né? Também, pra dar uma apimentada no jogo. Mas vamos ver se as brincadeirinhas bobas e gostosas vão continuar aqui fora entre nós. Se não tiver amizade das comadres aqui fora, acho que morro. Com certeza vai ter, gente. Que discurso lindo. A Lina é importante demais. Ai, Cléo, um beijo. Um beijo imenso em você. Fico muito feliz que tudo isso esteja repercutindo de forma positiva. Pelo menos eu espero, né? Vamos ver os outros. O erro da Lina foi ter indicado o PA pro paredão. Jogou mal e o pessoal não perdoa. É, gente, acho que realmente foi isso. A gente já tava nessa rivalidade, a gente já tava se indicando. Ele me indicava pro paredão, eu indicava o PA pro paredão. Mas é isso, as nossas ações acabam tendo consequências e a minha foi essa. Brincadeiras bobas e gostosas tem se tornado a minha frase preferida, a minha também. Vamos ver agora se eu vou realizar umas brincadeiras bobas e gostosas aqui fora também, viu? A química de milhões da Maria e da Lina. Fui eu que pedi! Foi gostoso, né, gente? Eu amava imensamente Linda Quebrada e tive o privilégio de conhecer Lina Pereira. Você é gigante, travesti. Poder e glória! Poder e glória pra elas, pra todas nós. É isso que eu desejo, de verdade. E acabou. Tô muito feliz com as mensagens, com o carinho que eu tô recebendo. Mas desde já, agradeço muito a todos vocês que estão junto comigo. Vamos juntas. Vamos? Um beijo.